Não é de Chiás, não é de Chiás. Era meu de Lobo de Chiás. Isto é das cervejas, não é? A cerveja e o vinho está bom ou não? O vinho é mais espetáculo, a cerveja nem por isso. Não? Onde é que foi o vinho? Onde é que foi o vinho? É dos escutos. Escutos, é? É dos porque são. Ah, é bom, é bom, é sim senhor. Dá para um gajo ficar meio tonto, não dá? Dá, filha, muito dá. Dá um romantismo de ir às pernas. Não é preciso compromissos para dormir. Não. Ah, maravilha, maravilha. Muito bom, vai ali ver o que é que se passa ali. Ei, vai para cá! Estás cansado, não é? Galinha. Ora, Chico, diz qualquer coisa aqui. Para a merda. Está doce. Vou derrapar as torres. Nossa, ui. É muito sal. O senhor como é que está? É cá tudo de pé, já não está mal. Eu estou sentado. Isso também está bom, Eu ia dizer, aqui na chove, mas já está a começar a chover agora. Vai chover, vai. Mas vá parar de chover. Para que chove. É verdade. Essa chuva faz bom. Não, essa chuva não presta para nada. Está arrefecer. Não ajuda nada. Para arrefecer o nosso radiador. Se eu digo uma coisa, o sujar que mal uma coisa. Ainda não comia. Estou aqui, se não vem que matou uma grinha. Aproveita, mas primeiro quero ver se a gente está a trabalhar. Está bom. Já arranjou uma muleta, não é? Olha, já arranjei. A muleta está a trabalhar bem. Para casa até hoje, para casa. Os pés é que não querem nada, não é? A muleta de boi é que não trabalha bem. Ah, isto não faz mal. Quem faz o senhor aí? E fui a quarta-feira ao médico, se ele está fora, queria-me operar. Mais um boi, a coluna. E ele foi para o computador e ele disse-me a mim assim: o senhor já desistiu uma vez, já assim que seja. E disse: de facto é verdade. O senhor se quiser operar, passa uma luta, fica bom. E eu estou com medo. É não arrisca, não pedi. E ele disse-me. Eu não vou escolher a mulher. É novo.
Okay. Talvez se o senhor quiser para a semana que vai para a outra, se eu venho ter comigo. O senhor vai pensando, vai pensando. Vou passar. Mas a coluna que estou cada vez pior. O senhor como é que cabe isto? Que isso vem até aqui abaixo. As duas, para mudar e fazer barba, é que eu em pé. Não podia fazer barba, mas eu podia deixar que seja barba. Ah, sei. O pior é a mas pé. Mas o mal é que. Eu acho que a de moia é pior. Não, eu acho que. Eu tá pegado com a agora é esse. É esse médico que eu sou. Muito, muito melhor. Esse meu amigo. Deixa eu vir para cá. O que é de ser tem que ficar parecendo a televisão. O que é de ser aqui? Sabe mais um pouco e dou o pau para está à espera aí, acabou. É para ver se está cá em fraqueza, não é? Fastina, pá! É, ou... O homem quando acaba de comer já é um fastigo, não é? É verdade! Nem como se pode, não é? Exato! É verdade! Isso tem razão, é verdade! É. Olha que lindinha! Ah, Mariana, que é essa? É sua, não é? Milhão, sim! Diz a bom! É, pá, isto é que foi começar a ser! Sim, não é? É isto é que é um serviço bem feito! Tu não faz o que anda para as mãos. Camara, tem-me, não apetina. Interessa aí, tem. Quando a gente já tem. Eu fui jogar lá a operaria e ela com os bifes feitos. 32 anos. Eu fui jogar. Mas a senhora, como é que a senhora se chama? Maria Espírito Santo. Maria Espírito Santo, está a mesmo a dizer. Mas a senhora Maria, mas está sempre de novo, o cabelo está sempre castanho. Tem trabalho que tem. Há um dia eu fiz um projeto. Sim. E esse senhor tem mais de 50 anos de vida. Ah, é? Opa! É, se pôr no amundo! É com o já se passou 32, mais de 50. É bom! É um disparado! É um disparado! É, entrai uma filha com 41. Ah, bem? É nova, a senhora ainda é nova. É nova. Isto é melhor mês, é? É melhor mês, é? O melhor é que está ali no conto, é mesmo melhor que está calado, está com o olho. É o dono de vinho. É. Ah, eu sou o dono de vinho, eu sou de vinho. O senhor então é genro do Eduardo de Mundo de Paz. Ah! O que é que ele é? O que é que é? Homem, é verdade? Ele diz que homem é cunhado, não é? Ó, Zico, estás aqui, estás a andar! O Eduardo do Talho de Galo. Cá, não! Ah, mas está na brincadeira. Fiquei marcado. Ok, mas não há vapor agora. Fiquei marcado, mas eu guardo muito que estou aí. Isto não tem osso, essa feijoada, não? Não. E a sua feijoada? Não é abotoada. A sua gordinha. O arranjaste tem uma faquinha que foi um disparate, olha só para isso. Ah, e aqueles que a minha não andava para a merda. Isto já tarde vai ser lindo comer feijão dessa maneira. Vai ser lindo. E em casa vai ser pior. Hoje nem sequer preciso dos outros, sempre lá na casa. Não, é verdade, é. Sequer porque eu tenho que ir nas escolas, mulheres que me guardam e amas para a outra. Está certo. Eu pensei que já não ouvia disso, mas ainda há. Vocês, as mulheres também provam o vinho, é aqui, não é? Vocês também provam o vinho, não é? Ah. E não faz mal a você? Faz-te mal a ti. A mim também não. Já vi essa senhora que já tem sítio. Já foi numa festa, não foi? Está ótimo. Não está estragado? Nada. Logo à noite a coisa vai. É só pegar no som, não é? É só pegar no som. Já percebi. Maravilha. Estás responsável por luz? És de luz, é? Já tens alguma prática? Vais dar uma entrevista aí? Isto é testemunhado aqui, não é? Quem é que te matei? Ah, é. Guarda. É uma banana em gelo. Oh, vai embora.
bem no beijinho. Se fosse no sítio era pior. Ó Zé Luís, bem bom que é a banana em Gil, se fosse no sítio era pior. É que pro irmão, mas é que. É, como? Ele é muito bom, banana na bunda. E tem uma coisa, se eu estiver aqui a andar, a pessoa me é bonita a andar. Você já o vinho é bom, é? Não aparece para nada, o vinho é bom, é? Está bom, está bom. É de posto. Vinha dos biscoitos, o dono que é de posto. Não é pastor já? Então, se, opa, já não é pastor. O vinho está bom ou não está bom? Está bom, não está? Isto é que é um vinho bom para um pastor, vinho, tá, não bom. Não está estragado nem nada, não? Não, muito bom. Estes touros estão de saúde? Está tudo a moço que roem. Está tudo a comer bem e pronto a correr, não é? Está bom. Onde é que está? Mas se vamos vão estar, isso é muito interessante. Tem ganadeiros aqui que não mais acabam, vamos parar. É ganadeiros e vinho e toma. Vinho de jamais. Se é teu avô, é? Seu avô, ah. Estás bom ou não? Não, isso tem a ver com a lua, a gente vem para aqui em qualquer lua. Qual é a lua que está agora? Quarto crescente, não é? Não, quer saber nada. Dele. Quanto mais crescente, mais para dentro. Quer saber? Mais para dentro. Quer saber? E quero que me digas em quantos dias é que são ou... Quantas? Hoje quantos chove? São seis. Então pronto, então arruinte esses seis aí. Ok. Agora vira para trás. Quantos dias é que ela entrou do ano passado para este ano? Não sei. Mas eu vou dizer. A troca ou 24. Pronto. Cada mês tinha aluno. Temos mês. Mês 6. Então 24 com 6, quantos é que dá? 30. Tem, tira 30 e volta 3. Fica 3. E volta 2 de fevereiro, não dá 5. 5. Hoje quantos chove? São 5. Então a lua está com 5 dias. A vida é assim, não é? Tu também percebes luas, não percebes luas? Não, é pouco. É pouco luas, não é? É mais para a meia lua, não é? Não. É para o nevoeiro, se eu, é? Não, é no verão que apanho no botão. Está com o Ivan? Está com o Ivan? Está. Ok. É tu, é? É o patrão. É o patrão, não é? Tu és um empregado, hein? Sim. Que ele faz as pequenas e tu cuidas delas, não? Antes de parar, pá. Está aqui a discutir política, não é, Zé Luís? Qualquer dia a gente faz aqui um partido. Politiquices. É, um partido. A gente vai fazer um partido um dia. Bom, o Castelo Branco vai concorrer às legislativas, homem. É, agora sim, homem. Como é que tu achas? Eu estou um bocado indeciso, mas se calhar vai ter meu apoio. Ah, é? Vai ter voto, não é? Sabe o que é que é? É a única coisa que ele posso dar, o meu voto. Não posso dar mais nela. Então, não. Está bom, cara. Vai ter o voto também, senhor? Mas não vou Castelo Branco? Não, o Castelo Branco? Ah, não vai. Não está. Não tem o voto. Se calhar vai dar outra coisa aí. Não sabe. Não dou nada. Já sei quem é. O Marquião. Já sei quem é, senhor. Cada um dá o que pode, não é? Cada um dá o que tem. É verdade. Também vai ter o seu voto, o Castelo Branco? Vai ter, então. Garantidamente. Ainda vai governar essa porreira. Eu gostava de ver ele governar isso. Era, não é? Virava tudo para o lado dele. Era com a sua esposa. Vai ser lindo. Virava tudo. Vai ser lindo. É verdade. É verdade. Vai avançar. Ele diz que vem... O José Castelo Branco vai avançar para a Peluito. Para a candidatura. Indica-te, pai. Aí é. Ele vai arranjar o diretor de campanha aqui na Ribeirinha. Há tourada de Buda aqui, não há? Há tourada? Quem é os ganadeiros este ano? É uma nós boa, não é? É o historismo deve de ser. É como a cara de Buda. É que tem, não é?
E estive a ver que tocaram um alho aos 50, não foi? Já há muito tempo. Aquilo estava meio empeçado, não era? Ah, já foi um ano ou dois. Ah. Aquilo corta-se com um fio eco, tipo uma serrilha, não é? Devagarinho vai-se cortando e faz depois o tratamento aqui, ok? É o doutor a que faz aquilo. Doutor Zé Paulo, por acaso estava ali à madeira. A cabeça encaixa naquela grade e ali não mexe nada. Arminha! Vamos para a mão!